Uma veterinária foi morta a tiros em Muriaé, na zona da Mata Mineira. Segundo a polícia, Manuela Pereira da Mata, de 33 anos, pode ter sido vítima de um latrocínio. Ela teria se recusado a entregar o celular. Dois adolescentes foram apreendidos suspeitos do crime. Você vai ver agora os detalhes dessa reportagem com a Michele Pacheco. Vamos ver, balança aí. As imagens de câmeras de segurança mostram o momento em que Manuela Pereira da Mata, de 33 anos, desce do carro. Ela para com o celular nas mãos, parece digitar ou ler alguma mensagem. Olha em volta e continua no mesmo lugar. No meio da rua, uma moto para e o carona desce armado. Ele se aproxima da vítima, pede o telefone, ela coloca a mão para trás e é baleada. O assaltante foge com o aparelho e a vítima cai na calçada. Várias pessoas passavam pelo local. Assustado, esse homem deixa a criança e corre para perto da mulher ferida. Outros se aproximam. O crime foi no centro de Muriaé e está sendo tratado como latrocínio, roubo seguido de morte. A veterinária foi atingida na barriga e no ombro. Testemunhas contaram aos policiais militares que dois suspeitos passavam pela rua São Pedro de moto. Um deles abordou a vítima para roubar o celular. Ela escondeu o aparelho e o assaltante atirou. Ele e o comparsa fugiram. Com o telefone. O SAMU esteve no local, mas Manuela já estava sem vida. A Polícia Civil analisou várias imagens de câmeras de segurança de alguns estabelecimentos e conseguiu identificar os suspeitos. São dois adolescentes, de 16 e 17 anos. Eles foram apreendidos ontem à noite no bairro Santana. Um outro adolescente, de 15 anos, também foi detido. Ele estava com a arma do crime escondida na cintura. Com a dupla também foram apreendidos. Uma bermuda, uma camisa e a moto usadas no crime. Um celular roubado de outra vítima foi recuperado. O trio foi encaminhado para a delegacia de Muriaé. O delegado responsável pela investigação explicou detalhes da apreensão dos suspeitos. Sem dúvida, trata-se de um latrocínio. É através de, de outras imagens que a gente coletou na rua e em outros locais da cidade, a gente percorreu todo o caminho deles e de algumas características. Algumas tatuagens ficaram expostas. A gente fez uma busca, na nossa rede de informantes conseguiu identificar primeiro o condutor da motocicleta, depois gente, o, o atirador. É, e através de algumas informações da população que a gente recebeu, a gente conseguiu prender os dois primeiros. Depois a gente foi no bairro onde eles tinham deixado a arma com um terceiro menor. Recuperamos a arma, a motocicleta, que era do pai do atirador estava é, tá registrado o nome do pai do atirador. E depois recuperamos um outro celular dos três roubos que eles cometeram essa tarde e confessaram. Os três adolescentes são suspeitos de praticar outros dois assaltos no mesmo dia e com a mesma forma de agir. Eles passaram amanhã na delegacia, prestando depoimento. Lamentavelmente a vida da, da Manuela a gente não dá como trazer de volta, mas é um trabalho rápido que a polícia teve hoje e realmente está de parabéns. Olha aqui o um grande abraço pessoal do Interligado Online.com, que são nossos parceiros aqui também, junto da Rede Mais. Para vocês de todo o estado de Minas Gerais, aí quando tiver alguma ocorrência, pode passar para a gente. Parabéns sempre ao trabalho da polícia, que chega junto, porque a polícia fica procurando os bandidos mesmo.